rapaziada. Aí, ó, top, ó. De pau durou pouco. Mas aí, quem que é o churrasqueiro de vocês aí? Churrasqueiro, olha lá. Tá dando carvão pra nós lá? Olha lá, vai ser um churrasqueiro que não mandar de Corvette, moleque. Pô, vai fazer um churrasqueiro que não mandar de Corvette agora. Vai lá? Agora vamos prometer, vai ter que andar, hein? Prometeu, vai ter que andar. Vai. Não, eu vou primeiro que eu vou filmar aqui já, ó. Mas vai atrás, lá, neguinho, dá pra ir atrás? Não dá pra ir atrás do banco lá, não? Rapaziada, bagulho, olha aí, ó. Pega o bagulho, ó. Rapaz do céu, mesmo. É top, hein? Vamos, Neguinho. Fala você primeiro, fala você primeiro. Não, pô. Tem que tirar o carro lá. Vamos, Neguinho, primeiro. Tem que tirar o Colora de lá da frente, rapaz. Passa em cima do Colora. Ó, eu vou tirar o carro ali da frente ali. Daqui a pouco esperar o Neguinho voltar aí. Eu vou dar um rolê nesse bagulho aí, rapaz. Tamo aqui dentro do Corvette, moleque. Vamos dar uma voltinha? Você achou que não ia ter rolê de Corvette? Ah! Vai ver. Eu quero ver esse sorriso todo na hora que eu esticar. Rapaz, deixa eu segurar aqui esse bagulho. Você tá louco, filho? Nossa Senhora! Hã? Quero ver esse sorriso, rapaziada. Rapaziada, ó. Corvette, ó. Ó o painel do bagulho. Abriu o giro do top, ó. Aí eu vou ver a reação dele. Tá pronto aí? Rapaz do céu! Minha Nossa Senhora! Olha o quebra! Nem fiz nada aqui, pô. Você tá trocando borboleta? Na borboleta. Dá pra deixar no automático também, véi. Aí top! No borboleta, véi. O neguinho acabou de andar, o que o neguinho achou? O neguinho deve ter saído tremendo o carro. Ele tá tremendo o carro? Tirou uma pira. Enquanto você tá nas interesseiras, você não anda assim, né? Ah, anda, né? Hã? Tem que andar também, você né? Você anda assim? Ah, eu tenho que ter jeito. Só vê os gritos na orelha. Só o para, João Kleber, né? Para. Ei, caramba, você é doido, bicho. Fica aqui, vai embora, filho. Rapaziada, o bagulho é louco, você é doido! Mano, dá um medo do bagulho rodar, velho! É? Dá um medo do bagulho rodar, sair à frente, mano, como sei assim? Lá! Rodar, perdeu o controle! Rodar? É! Não roda não, louco! Você tá louco! Não roda não! Como é a tração do bagulho é monstra, né? A tração do bagulho é monstra, né? Ah, um pouquinho, hein? Rapaz, você tá fazendo uns drift monstro, hein? Você é louco, como que você tá empinando? Agora ele sabe que agora eu desliguei. Ah, você desligou o... Aí é perigoso já. Ai, já tem que tomar mais cuidado. Ó, viu? Rapaz, você é louco, moço. Você tá... Opa! Opa, você tá aqui, louco. Né? Aí agora que tipo, o controle desligado, a brincadeira fica outra, hein? Aí o bagulho ficou rapaziada. Aí a fica tipo assim... Vai dar uma briga today. Aí a brincadeira fica mais gente grande, tá ligado? Aí tá, porra. Puxa, o celular voou do bolso, filho. Tava aqui. Uhum. O celular tá correndo do bolso aqui. Misericórdia, você é louco? Esse cara é doido mesmo. Ai, hoje eu não volto lá embora. Vai ficar em Londrina. Rapaz do céu, é louco. Aqui o mercado é quebrado, irmão. Aqui nós segura o carro no braço. Você viu, né? Rapaz, tá igual nós, filho. Você erra ali na mão, ali ganha meio fio, dois palitos, mano. Você viu que depois que ele voltou, a traseira dele ainda saiu duas vezes? Você é louco, esses dias eu quase subi na guia com o Corolla, que deu uma patinadinha, o bagulho já perdi a frente, eu quase subi. Rapaz do céu. Pra mim pilotar um bagulho desse aqui, tem que andar uns dias, hein, porque senão... Mano, tem que pegar as mantes mesmo, porque... Tem que pegar, andar uns dias. Agora ele tá, agora tá indo de boa, parece um carro leve, um carro normalzinho. Agora é top, ó, vai dar um palhãozão no bagulho. No começo ele parecia ser um carro muito mais maior e tal, assim, sabe? Você tá doido. E a gasolina tá indo embora. Só esse rolezinho aqui.
aqui já foi da Elito. Ah, só nesse rolezinho que nós já gastou uns 30 no cartão de gasolina. É nada, é mesmo? Pior que gastou. Mas é porque eu tô acelerando, né? Se na estrada esse carro fez 8. Maldur, você não anda com esse carro sem acelerar, não tem como, na estrada ele fez 8 pra mais, né? Fez 8 pra mais na estrada. Na estrada o bicho é econômico, hein, velho? Mas não é fazendo isso aqui que nós tá fazendo, né? Acelerando, esticando as marchas. Caramba. Por hora é mato. Não, pega fácil. Rapaz. Ele tá em segunda, nem. Oi, tá ardendo o zóio, mano. E aí, tá aprovado? Você tá doido? Tá aprovado. Rapaz, quando eu crescer, eu vou comprar um desse. Agora eu vou lá em Marília com isso aqui, filho. Acelerar lá. Desmola de pra lá mesmo. Você vai, já foi pra praia com ele? 200 km, já. 200 km, ainda vai rindo. Dá pra analisar, rapaz, aquela avenida ficar pequena lá. Fica. Fala pra vizinha, chama a polícia. Hã? Fala pra vizinha lá, chama a polícia. A vizinha gosta de chamar a polícia quando acelera a moto lá na frente. Sério? Ixi, faz 3 vezes polícia lá. Vai lá, faz a ocorrência e vai embora, os caras de boa. Fala, ó, só vim mesmo porque tem que fazer a ocorrência. Mas esse aqui, você sabia dele? Mostra aqui. Ah. Tá vendo aqui? Que isso? Ué, o mocó? Sabia? Que isso tem lá atrás? É um compartimento, ó. Ah, é, escondeu um mocó aqui, ó, já era. É. Coloca o documento ali, a carteira, alguma coisa. Top, hein? Porque... E tem bastante espaço aqui atrás, né? Tem, mas dá ali, pra mala, ali, ali é pra colocar a capota dele. Dá pra... Não, mas dá pra... Ah, entendi. Ah, ele abre aqui, né? Bota a capota daí, é, ele abre. O bagulho então, é... Olha lá, tem que tomar cuidado com os outros, ó. O cara vai roletar o semáforo. Ah, se roletar, tá fudido. Roletar. Psh. Olha lá, ó. Ah, esse embaixo aqui, sim? PVA 2020 tá no dia, meu amigo. Hã? Eles embaçam muito, para muito, você? Ah, não, porque... Tem... Mas já conhece já também, né? Tem... Já sabe que eu sei. Tem motivo, né? Mas então... já conhece já, na que vê. É o louco da cabeça. Ah, deve deixa conhecer, ele embora. Deve conhecer. As policiais tu conhece eu já. Falou alto G lá, conhece. Também que lá eu sou amigo dos policiais. É. Tem que ter amizade, senão... Esse escalamento, mano, é original do carro ou tem algum... Esse barulho? É, do escapamento. Mano, tá original o escape aqui. É original e faz esse barulhão? Sim. E se tu colocar um escapezão da hora mesmo? Já só o cano mesmo. Colocar um GRS aqui então? GRS aqui vai... Colocar um GRS aqui? Marido aí, o negócio vai voar. Rapaz, o bagulho é monstro. Pô, e essa capota que sai, ó, tem um negócio aqui, ó. Vendo isso aqui, ó. Isso aí era tipo um encaixe, sabe? Mas essa era manual ou ela é, não é conversível, normal? Ela... Você tem que tirar ela na mão. Tem que tirar na mão, mas esse teto sai. Eu só tirei aqui porque tá muito sol, entendeu? Ah, entendi. Aí, tá calor pra caramba. Vai queimar o couro da cabeça aqui. Vixe, Maria. É meio que brisa, sabia? Esses carros assim, ficar andando com o cabelo. Você não fica andando muito, né? Porque. Não, eu ando. Mas eu gosto de andar com a bota aberta mais quando tá à noite e tal. Assim, mas da hora. Sol, né? Muito, Londrina faz muito sol, velho. Esse sol que cozinha o cara, filho. Rapaz, cozinha, olha o sol que tá, galera. Cozinha o cara esse solzão aí, daí é tenso, mano. O bagulho é top, hein? Você tá doido? Filé. Aprovado? Nossa Muita senhora. Pegar um cara que tem medo, o cara mira nas calças. O que dá pra nós fazer aqui nesse motor? Ah, esse aqui dá pra nós colocar um 16 cilindros aqui nele. Dá pra colocar um de quantos milímetros aqui? Um 90? Colocar um 90. A opção sabe que é grande? É quantos cilindros? É 8 cilindros. 8. 8 cilindros? Tinha que pegar, puxar a ficha técnica, dá pra ver que pistão que é. Tamanho do pistão, nossa, mano, deve top. Ser mais ou menos o mesmo pistão do Camaro, do Mustang, desse é carro. Tudo igual, né? É, igual não sei, né? Mas deve ser parecido, você não acha? Uma opção desse pôr na moto, mano. Uma desse pôr na Today. Às vezes um pistão desse aqui é menor do que da Today, vai ser uma vez. É, porque o pistão Today, de Hort é pequenininho. É, você pensa que... Pistão da, só da BM mesmo, que é 80, que é tipo uns grandão mesmo, da BM, né, que é 80. Da BM? É, da S1000, né? 80 milímetros. 80 milímetros, 4 pistão 80 milímetros, rapaziada, por que o bagulho anda pra arrebentar? Que é o que tá na Today, né? É um 80, não é? É a mesma milimetragem que tá na Today, mas não é o pistão, tipo, original da ABM, né? É um praticamente igual. É um baseado em fatos reais. Baseado em fatos reais. É. Mas a gente, se tudo der certo, futuramente a gente lança um maiorzinho, né? Ah, lança até dois. Lançar um pistãozinho maiorzinho aí, talvez uma injeçãozinha programável, injetado. Eu tô falando pra você que nós temos que colocar um motor de XJ no Today, velho. Opa, motor. Aí é que eu não, rapaz, não nego fogo, não. Olha só. Se você falar, tá falado. Não, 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 não.
Vai ficar gostoso pra nada, pessoal, tu desde a corrupção. Pensou? Vê se o quadro vai aguentar, né? Hã? Vê se o quadro da Today vai aguentar o motor do... Quase voou a câmera da mão agora, bicho. Rapaz, ainda bem que tem freio, meu. Tem bem com freio. Dá um medo, parece que o bagulho não vai parar, meu. Eu com o freio do bichão segura mesmo, velho. Você tá doido? Rapaz do céu. Sinaleiros. Você já chegou a dar uma acelerada na pista mesmo nele? Dá medo, né? Mano, já. É perigoso, né? Não dei top speed nele, não. Ah, não tem nem como dar top speed aqui. Tem alguma pista aqui? Não dá, né? Não tem. Muito perigoso, né? Mas não, 200 assim, olha lá, um. Não, 200. O que que lá é um. Mustang. Mustang. 200. É mesmo. Não, ele é mais fraco. Um pouquinho mais fraco. É mais fraco. Mas ele tem 400 e pouco cavalos também, meu. Então tá bem. Aqui tem 460. Forte pra ir 460 cavalos. Só que é o diferencial desse carro aqui que ele é leve, entendeu? Ele. Toda, o para-choque dele é de plástico, o capô é de alumínio, entendeu? É, então ele é um carro leve, mano. É um carro muito leve. E deu pra perceber que ele é leve, né? Você tá vendo? É, olha o chacoalhado, olha o jeito que ele é leve, ó. Você é doido, é um perigo, rapaz. Você tá doido. É levinho, mano. Aí dá medo, acho que dá medo, né? Da final nele, que o final desse carro, isso aqui é 300 de pedrada. Ah, por aí. 300. Nem tem pista aqui, só de moto, 300, né? Dá pra dar 300 aqui 300 nas rodovias. 300 de pedrada, não tem boca. Dá 300 de pedrada aqui, fácil. Fácil, fácil. Você tá doido. E o neguinho ficou com o cu na mão, hein? Ficou. Agora vai aguentar esse neguinho falando a semana inteira que andou de Corvette. Minha Nossa Senhora. Beleza. Aqui, esse, o neguinho é tarado por motor, por moto, carro, qualquer coisa. Ele é tarado. Mas quem que não é, né, velho? De nós? Aquele cara é tarado, meu. Quem de nós que não é? Vamos pra cá. Rapaz. O nego só não filma daí agora nós chegando em casa. É. Então, rapaziada, é isso aí. O bagulho é top. Aprovado. E aprovado aí, mano. Rolezão de Corvette aí. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.